Senadoras, Vossa Senhoria Alexandre Figueiredo Costa Silva Marques é auditor e está aqui perante esta comissão parlamentar de inquérito porque foi o responsável por produzir esse relatório referido por Jair Bolsonaro e responsavelmente como de auditoria do Tribunal de Contas da União para justificar o seu discurso negacionista. O tribunal imediatamente desmentiu o presidente da República, que teve que se retratar publicamente. Na semana passada, descobriu-se adicionalmente, senador Girão, que o relatório do Alexandre Figueiredo não bastasse as informações equivocadas, ainda foi falsificado na presidência da República para divulgação em redes sociais. Antes de fazer a pergunta, eu gostaria de pedir a Isabelle que, por favor, exiba o vídeo 1 e, se puder, também o vídeo 2. Olha, e a primeira mão para vocês aí, tá? Opa. Não é meu, é do tal do Tribunal de Contas da União, questionando o número de óbitos no ano passado por Covid. E ali o relatório final não é conclusivo, mas em torno de 50% dos óbitos por Covid no ano passado não foram por Covid, segundo o Tribunal de Contas da União. Não é? Então começa, esse relatório saiu há alguns dias, logicamente que a imprensa não vai divulgar. A gente divulga. Nós vamos divulgar hoje aqui. Já passei por um... Eu tenho 3 jornalistas, vou falar o nome deles que eu converso, só 3 eu converso, que são pessoas sérias, né? E já passei para eles e devo divulgar hoje à tarde. E como é do Tribunal de Contas da União, ninguém queira me criticar por causa disso. Né? Isso aí, muita gente suspeitava, muitos vídeos, vídeos que vocês viram, né, na WhatsApp, etc., de pessoas que reclamando que o ente querido não faleceu daquilo. Presidente, 50%? Muito bem fundamentado, está bem claro. Só jornalista não vai entender, o resto todo mundo vai entender. É só narrativa que o pessoal Isso fica. acontece muito, eu trabalho no hospital. Mas a verdade Vossa Senhoria confirma que produziu o relatório citado pelo presidente da República, segundo o qual haveria supernotificação intencional do número de óbitos pela Covid no Brasil? Senador, eu produzi um arquivo em Word com algumas informações públicas, mas que não era conclusivo esse arquivo. Como eu falei, ele foi feito para gerar uma discussão dentro da equipe de auditoria. Não havia uma conclusão nesse sentido. De onde foram, por favor, retiradas as informações que embasaram esse relatório, esse artigo? Foi do Portal da Transparência do Registro Civil. É um site da Associação Nacional dos Registradores das Pessoas Naturais. Eu peço para exibir, por favor, o vídeo 2.
notório, noticiado por diversos veículos de imprensa, que o documento produzido por você foi repassado ao seu pai, o que repassou ao presidente Bolsonaro. Você confirma esta informação? Eu confirmo, sim. Como foi a cronologia dos fatos, desde a postagem do documento no Teams até a fala do presidente Bolsonaro? Por exemplo, onde foi produzido o documento, como foi repassado, papel, arquivo eletrônico? Certo. No dia 31 de maio, foi quando eu redigi esse arquivo em Word, né, de 2 páginas, como um rascunho para provocar um debate junto à equipe de auditoria. Eu peguei informações da internet, informações públicas, e fiz um arrazoado simplesmente para gerar essa discussão. A minha preocupação era com a qualidade dos dados da saúde. Inclusive, esse é até um dos objetivos estratégicos do TCU, no Planejamento Estratégico 2025, né? Contribuir para a melhoria da qualidade dos dados de saúde. O documento, esse arquivo, ele foi alterado depois que eu passei para o meu pai. No meu arquivo, o que eu preparei, não tinha qualquer menção ao Tribunal de Contas da União. Não tinha cabeçalho, identidade visual, não tinha data, assinatura, não tinha destaques grifados, né, com marca-texto, não tinha nada disso. Ou seja, depois que saiu da esfera privada, particular, deu para o meu pai e que ele acabou repassando, como era um arquivo em Word, ele podia ser editado por qualquer pessoa. Como eu falei, na segunda-feira, por volta da hora do almoço, foi quando eu tomei conhecimento que o presidente da República tinha falado aquele discurso, me perdoe até a palavra, totalmente irresponsável, né? E me mostrei indignado, né? Eu fiquei indignado com a situação e conversei com meu pai. Falei, que era um total equívoco, que em nenhum momento eu falei para o meu pai que era um documento do tribunal, que era um relatório publicado do tribunal, que eu falei para ele, deixa bem claro, uma coisa que eu escrevi e que a gente estava conversando sobre o tema e eu apresentei para ele, mas nada disso, nada que pudesse ser repassado adiante, que era alguma coisa formal, pública e com algum valor decisório. Em relação ao seu interrogatório, senhor Alexandre Figueiredo, no Tribunal de Contas da União, Vossa Senhoria confirma que o relatório elaborado sobre supernotificação de mortes por Covid no Brasil foi falsificado e utilizado indevidamente pelo presidente da República? Senador Renan, só uma questão, não era um relatório, né? Era simplesmente um arquivo em Word sem nenhuma oficialidade, né? Não, mas o senador Renan fala em relatório porque o presidente Jair Bolsonaro fala que recebeu um relatório. Relatório, exatamente. TCU. Né? Não é o senador Renan Calheiros está dizendo. Não. Sim, sim. Ali o presidente fala que recebeu um relatório TCU, mas o TCU não vai mostrar e que a imprensa não vai publicar. Por isso que ele está falando de relatório. Certo. Porque como foi chamado, segundo o presidente, é isso mesmo, pelo presidente da República. Só pode só repetir a pergunta, senador? Em relação ao interrogatório no Tribunal de Contas da União, que acabamos de ver, Vossa Senhoria confirma que o relatório elaborado por Vossa Excelência sobre notificação de mortes por Covid-19 no Brasil foi falsificado e utilizado indevidamente pelo presidente da República? Senador, isso eu não tenho como confirmar, que foi falsificado, que o que ele utilizou foi falsificado. Eu recebi, acho que circulou nas redes sociais, no WhatsApp, uma versão em PDF desse arquivo e com a inscrição Tribunal de Contas da União no cabeçalho. Senhor relator, o senhor me permite uma pequena colaboração? Por favor. Objetivamente, o senhor só fez envio do documento para o seu pai? Exatamente, em Word. E seu pai lhe informou que fez o envio para quem? Para o presidente da República, o mesmo arquivo em Word, que ele me falou. Então, a pergunta, Vossa Excelência confirma que esse material foi utilizado indevidamente? Sim, indevidamente no sentido de... Vossa Senhoria disse isso no interrogatório do Tribunal de Contas. Indevidamente pelo fato de se atribuir ao Tribunal de Contas da União um arquivo de 2 páginas não conclusivo, que não era um documento oficial do tribunal. Me permita, relator.
serei breve, 30 segundos. Por favor. Eu sugiro que essa comissão ela recolha e solicite ao Tribunal de Contas da União todas as provas que foram coletidas, porque essa medida é autorizada nos termos do artigo 372 do Código de Processo Civil, bem como com a súmula 591. Eu acho que todas as provas coletadas no Tribunal de Contas da União, no âmbito administrativo, pode contribuir muito para a apuração aqui na CPI. Muito obrigado, senhor. Essa falsificação, muito obrigado. Senador Renato, desculpa, eu vou pedir aos senadores, por melhor que seja a contribuição, eu vou pedir aos senadores que esperem a sua vez para citar qualquer coisa em relação a anotar e a gente cita, senão a gente começa a tumultuar. Eu vou pedir encarecidamente aos meus colegas e senadores para a gente se pautar nessa questão, por favor. Senhor presidente, aqui. Só um esclarecimento ao senador. As provas já estão compartilhadas, por requerimento de Vossa Excelência. E aí eu volto para a pergunta feita pelo senador Alessandro. Então, essa falsificação foi feita após o envio dos documentos por seu pai à presidência da República. Sim, senhor. Foi feita após. Vossa Senhoria afirmou também que presume que o documento foi editado depois de enviado por seu pai à presidência da República. Em sua opinião, quem poderia ter sido o responsável pela edição, pela falsificação? Senador, isso realmente não tem como eu responder, porque a partir do momento que o arquivo cai na mão de outras pessoas, hoje em dia a internet tudo viraliza, né? Tudo é compartilhado rapidamente. Então não tem como eu presumir de ninguém, né? A autoria de ninguém dessa alteração. Vossa Senhoria declarou em seu interrogatório também que ficou atônito com o discurso do presidente da República, em que se divulgou seu relatório, seu documento,